foi, Márcio, foi. Ah, Pepe! Pepe, tá a despejar! Vai, qual que fazer uma tolha aslam? Oh, bate, é algo. Lá dá, não? Vamos lá, dá. Vamos lá, tolha de pai. Olha quem sai. Ah, Pepe! Pepe, tá a despejar! Video chalche. Video karen. Hey guys. Hey Pat. Asanjo. Amat chill. Amat chill. Hey Pat. Aya, tak pacar. Hamme tumhe mulaqat karenge. Oh, hey. Koi mas koi. Wait guys. Oh. ছবি তোলেন, সবাই ছবি তোলেন।